essa daqui é a minha garagem. O único problema é que eu só tenho esse carrinho de compras. O meu sonho é ter essa garagem cheia, igual do Loppers e da Aninha também. Só que isso não vai ser fácil, porque eu vou ter que fazer todas as missões do Minecraft pra só então conseguir o carro dos meus sonhos. Ai, ai, mais um dia lindo aqui no Minecraft. Eu já dormi muito bem e agora tá na hora de trabalhar. Ô, Loppers, bora trabalhar, cara, tá na hora. Esse cara é preguiçoso mesmo. Eu não sei como que ele foi conseguir tudo isso de carro. Olha só, ele tem uma lancha, tem um carrão, tem uma moto e ainda um quadriciclo. E até que combina comigo tudo isso. Mas o que, que eu posso fazer? Eu não tenho nada. Eu tenho só esse carrinho de compra que eu uso pra ir trabalhar todo dia. Ele é muito bom, mas eu fico um pouco triste, porque olha isso, até a Ana tem coisa. A Ana tem essa motinha super legal, uma van e ainda um carro. E eu continuo aqui, só com o meu carrinho. Mas o que, que eu posso fazer, né? Bora trabalhar. Vamos, carrinho! Que a gente ainda tem muito pra minerar. 6 horas e meia depois. Eu não acredito, eu não acredito. Além de não pegar nenhum diamante, meu carrinho ainda estragou. Você quer saber? Eu já tô de saco cheio desse carrinho. Não é possível que eu nunca vou conseguir ter um carro de verdade. O quê? Mas o que, que foi isso? Nossa, tá aparecendo um monte de Davi viajando aqui. Um policial, um piloto. Esse daqui parece que passou da validade. Aí tem até eu com a minha roupa de natação. E essa daqui foi a roupa que eu usei pra construir essas casas. A minha casa, a do Loppers e também a da Aninha. Eu só não entendi porque isso apareceu agora. E ainda nessa mecânica. Olha só, tem gasolina e tem várias coisas de carro. E tem até essa rodinha aqui. O que será que acontece se eu clicar nela? O quê? Aí parece que eu virei um policial. E pra sair daqui, eu vou ter que resgatar os villagers daqueles golems policiais de mentira. Então é isso. Policial da viajando na área com sua pistolinha e o seu bastão. Pronto, pronto pra acabar com esses golems. Eu acho que como são muitos, eu vou ter que fazer isso bem devagar. Pegando um por vez. Deixa eu atrair esse pra cá. O único problema é que eu não tenho muitas balas. Então eu vou ter que atrair eles e acabar com o meu bastão. Um já foi. Ai, parece que até lá embaixo tá cheio. Oi, senhor golem aqui. Não precisa vir atrás. Não, não. Sai daqui. Sai. Ai, ai, ai. Ai, parece que ele é muito forte. Mas eu sou mais forte ainda. Toma, golem. Pode vir todos pra cima de mim. O importante é que vocês são lentos demais. Eu já vou salvar vocês, villagers. Vai, recarrega. É isso aí. Vem pra cima, irmão. Tô acabando com todo mundo. Tô acabando com as minhas balas também. Eu só tenho mais 34. Ei, tira a gente daqui. Calma, galera. Calma, galera. Eu já vou livrar vocês. Só deixa eu acabar com esses golems. Esse daqui tá sozinho. Toma, golem. Vem me pegar, vem. Você não é páreo. Esse daqui eu vou pegar de longe. Tô com meia vida, tô com meia vida. Ah, essa não. Eles viram que eu tava aqui com os villagers. Mas eu vou acabar com todos de uma vez. Eu não quero nem saber. Sai pra lá. Ah, e agora, golem? E agora? Nenhum de vocês é páreo pro meu bastão de policial. Agora que eu já acabei com todos lá de cima, eu só vou encerrar com esses dois. Vai. E eu já tava me esquecendo. Tem que liberar os villagers. Eu só preciso de uma picareta. Tá bem aqui. Esses golems não são muito espertos. Guardaram a picareta bem na igreja. E agora, os villagers, é melhor vocês ficarem pra trás. Isso aí, vocês estão livres. Vamos, galera. É só sair. Ihu, obrigado, Davi Ajano. Você é demais. Salvou a gente, hein? Acabei com aqueles golems, não é mesmo? E até mudou a cor do barril aqui. Parece que eu completei. Mas pera lá. E esse quadriciclo? Será que eu ganhei o quadriciclo porque eu completei? Eu nem acredito. E o meu primeiro quadriciclo? Ele é igual o do Loppers que tá aqui. Falando nisso, eu acho que eu vou até pintar ele. Eu sempre tive preparado pra esse momento. Tanto que eu tenho várias latas de spray. Eu acho que ele vai ser roxo. Vai combinar muito. Porque roxo eu também tenho aqui no meu corpo. Agora sim. Já que tá pintado, eu só preciso subir e acelerar. Vai. Ué, mas o que tá acontecendo? Eu tô apertando pra acelerar, ele não tá indo. Mas pera lá. Tem uma coisa de combustível aqui. No meu carrinho, aquele lá, eu não precisava de combustível. Então talvez esse daqui eu tenha que abastecer. Vai. Eu acho que assim já tá bom. Que legal. Eu nunca abasteci um carro. Eu acho que agora acelera.
Parece que eu tô pegando o jeito desse quadriciclo. Eu só tenho que ficar na pista. Ai, como é massa. Olha só a curva que eu faço. E eu ainda consigo subir em todos os lugares. É só esse daqui que tem dois blocos que eu não consigo. Mas é só subir em um bloco e então eu consigo escalar tudo. Isso é muito divertido. Ai, mas o melhor de tudo é que ainda tem várias missões aqui. Tem essa daqui que parece um piloto. Aqui eu pareço um vovô. Aqui eu tô com a minha roupa de natação e a roupa de construtor. O meu sonho vai ser conseguir um super carro igual o Lopes e a Aninha tem. Mas pra isso eu acho que eu vou precisar da tua ajuda. Então vai, deixa aí nos comentários escrito carro. Pode comentar carro. Quanto mais comentário, maior a chance de eu ganhar. Agora deixa eu colocar esse meu quadriciclo aqui na garagem. Temos mais missões pra fazer. Vamos. Eu acho que agora eu tô entendendo. Parece que eu vou ter que passar nesse mapa de corrida. Porque agora, da viajando, virou um piloto. Pô, de novo. Não. Por que que eu fui cair pra fora? Rápido, Davi. Porque se eu ganhar esse daqui, com certeza eu vou ganhar um super carro de corrida. Afinal, se no outro eu ganhei um carro, esse daqui que eu tô de piloto vai ser um mega carro. Eu só preciso não cair, né, Davi? O que tá acontecendo? Parece que você nunca dirigiu um carro na vida. Na verdade, acho que eu nunca dirigi um carro na vida mesmo. Mas vamos lá. Eu preciso continuar, porque agora chegou a hora de bater na bola. Ai, vai. Faz a curva. Aumentei a minha velocidade. Agora pra cá, finalmente consegui desviar de alguma coisa. Vamos. Que somente uma pessoa pode ganhar aqui. Acelera. Isso. Faz a curva. Já passei mais um. Pega a velocidade. Não peguei a velocidade. Corre. Eu tenho que ganhar. Não, derrapei de novo. Ai, eu perdi. Ai, eu não acredito. Como que eu fui perder? Eu acho que desse jeito eu nunca vou ter meu carro. Olha só. Eu perdi a missão e ganhei esse carrinho de golfe. Bem que ele é bem legal também. Pelo menos ele é coberto. Quando tiver chovendo, não dá pra ir com quadriciclo. Mas tudo bem, carrinho. Eu vou testar você também. Vamos pegar o combustível. Opa, eu acho que eu fui muito longe. Pega o combustível e abastece. Já era aqui do lado mesmo. Eu nunca tinha visto esse carrinho. Esse é bem diferente. Nem o Lopers e nem a Aninha tem. Agora coloca de volta. E agora sim. Acelera. Isso aqui tá um pouquinho devagar, hein? Olha só, tá parecendo uma tartaruga. Vamos ver se ele sobe o bloco. Pelo menos ele sobe o bloco. Até que tá divertido. Dessa forma, eu vou ter que começar a jogar golfe também. Eu vou pegar aqui, é o spray. Como eu já tenho o roxo, eu vou colocar um verde agora. Vamos ver se vai ficar bonito. Eu gostei. O que vocês acharam, hein? Será que o verde combinou com o carrinho de golfe? Deixa eu colocar de volta, porque agora temos mais missões pra fazer. Eu tenho certeza que nessa de piloto era pra ter ganho um carro, mas eu perdi, né? Fazer o quê? Mas agora, ainda bem que temos mais três chances. Temos a de vovô, a de nadador e a de construtor. Então, vamos! Ai, essa não! Parece que agora eu sou um velhinho. Eu tenho até essa bengala. E dá uma olhadinha no meu cabelo, tá tudo branquinho. Mas, na verdade, eu nem tenho cabelo. O que tá acontecendo? Essa não, parece que eu já sei por que eu tô aqui. Os fantasmas querem me pegar, só porque eu tô com pouquinha vida. Mas ainda não chegou a hora do Davi viajando bater as bostas, sabe por quê? Eu tenho a minha super bengala. Fantasma, dá uma olhadinha no que eu posso fazer. Eu arremesso a minha bengala em todo mundo. Vem pra cá, vai. Vem tentar me pegar. Eu ainda tenho muito pra viver. Vem tentar. Isso, vem todo mundo aqui pra cima de mim. Vocês não sabem que quando eu ataco normal com a bengala... Todo mundo explode. Picadinho de fantasma. Vem. De novo. Vocês acham que eu tô velho, que minha vida tá baixa, mas ainda tenho muito pra acabar com vocês. Vem, explode. Vovô da viajando tá bem demais. Na verdade, faltou um lá em cima. Vamos ver se eu tô conseguindo enxergar bem. Tchau, fantasmas. Eu ainda tenho mais 100 anos pra viver. Aqueles fantasmas não puderam com o Davi viajando. É isso aí, vovô, a gente conseguiu. Mas espera lá, isso daqui não tá parecendo um carro, não. Isso daqui é uma van, olha só que legal. Dá pra levar várias pessoas. Aqui na frente cabe dois, aqui atrás mais dois. Deixa eu ver se eu consigo entrar. Eu também consigo entrar aqui atrás. E também, eu acho que tem mais um banco aqui. Olha que legal, fica aqui atrás. Tá parecendo van de quando vai pra escola. Mas agora com essa van, eu posso chamar o
Lopers e também a Ana, pra gente minerar todo mundo junto. Mas pelo visto tá precisando de gasolina isso daqui, né? Então deixa eu pegar mais um pouquinho de gasolina. Ah, agora sim. Nossa, a gasolina tá quase acabando. Essa van aqui, ela deve beber bastante. Mas pelo menos, ela também é mais rápida. Acelera! Ah, essa daqui vai ser muito legal de levar todo mundo. Ela só é mais chatinha pra fazer curva. Olha só toda a volta que ela dá pra fazer curva. Mas tá tudo bem. Vai, faz a curva, faz a curva. Ai, que maneiro. Mas eu acabei de lembrar, eu ainda não pintei a van. Espera lá que eu tô errando o caminho. Agora sim, por aqui é mais fácil. Deixa eu parar aqui na minha garagem, porque tá na hora de escolher a cor da minha van. Eu tenho amarelo, azul e verde. Só que esse verde é mais escuro. Eu acho que eu vou deixar amarelo aqui. Tcharam! O amarelo eu também tenho. Ó, se você procurar bem, eu tenho tanto aqui no meu braço, quanto aqui no meu bumbum. Mas agora, vamos pegar a van e também colocar aqui dentro da garagem. Fica aí, van. Porque agora a gente tem mais duas missões pra fazer. E eu tenho certeza que vou conseguir o meu carro, porque tá todo mundo comentando o carro. Não é mesmo? Vocês estão comentando, né? Eu sei que estão. Então agora vamos nadar um pouquinho. Vai! Acho que eu já tô entendendo o que vai acontecer aqui. Como a gente tá na água, provavelmente eu devo... Não. Provavelmente eu devo saber mergulhar, né? Mas como eu tava falando, provavelmente... Vai. Eu devo ganhar algum veículo que também eu consigo andar na água, igual eu tô aqui. Só que pra isso eu tenho que ganhar, senão eu não vou ganhar nada. Então vai, Davi, concentra. Mostra tudo que você já mergulhou. Que manobra arriscada, ainda bem que deu certo. Vai, você só precisa continuar. Vai, já tá quase em primeiro. Eu acho que não tem mais ninguém na minha frente. A verdade é o que eu espero, né? Eu só tenho que desviar dessas barreiras aqui. Ai, essa que eu acabei de bater a cabeça. Mas tudo bem, porque... Ai, vai, não. Não, ele vai me passar. Quase. Não! Eu não acredito. O quê? Ele me passou. Ai, essa não, eu perdi. Por favor, me dá uma segunda chance. Parece que meu pedido deu certo. Agora eu não quero nem saber. Eu vou mostrar pra todo mundo como é que nada... Ai, consegui. O importante é que eu consegui passar. E eu já tô quase em primeiro. Só tem que passar essas pessoas. O problema é que aqui parece que todo mundo joga bem. Eu vou tentar fazer aquela manobra de novo. Eu espero conseguir, porque com ela eu acabo... Eu não consegui, mas tá tudo bem. É só eu ir normal, que eu só tenho que passar esse carinha que tá aqui na frente. Passei! Agora é só continuar. Pula mais esse. Tá viajando. Já tá sentindo o cheirinho de reta final. Não. Vai, eu não posso ganhar. Porque agora eu não vou ter mais chance. Mas se eu continuar batendo em tudo, aí é que não vai dar certo mesmo. O quê? Acho que eu nunca bati em tanta coisa assim na minha vida. Eu tô é cego mesmo. Mas o importante é que o Davi Ajano ceguinho conseguiu ganhar. Ainda bem que eu consegui fazer mais uma vez a missão. E olha só, parece que eu ganhei um jet ski. Esse é igual o do Lopers. Eu já vou até pegar o spray pra pintar ele. Eu acho que ele vai ficar bem legal desse azul escuro. Eu também já vou botar a gasolina. Então primeiro pinta. E agora pega a gasolina aqui e vamos... pera lá. Ele não chega aqui. Ainda bem que tem mais combustível aqui desse lado. Prontinho. Agora sim. Aqui não chegou também. Pelo visto, eu vou ter que pegar ele e trazer mais aqui pro lado. Mas tá tudo bem, porque isso a gente faz. Agora sim, abastecendo o meu jet ski. Agora é só pegar ele e colocar na água. É isso aí. Mas aqui tá parecendo um pouquinho pequeno pra gente andar. Agora sim. Vamos, jet ski. toma cuidado. Tá viajando, tá passando. Ai, que maneiro. O jet ski é massa demais. Eu nunca pensei que eu ia conseguir correr na água assim. Mas eu acabei de lembrar que eu tenho mais uma missão. Olha só. Eu mexo meu ombro e parece que eu tô dançando. Tchá, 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 tchá. Vamos deixar ele aqui dentro também. Depois eu organizo tudo, né? Se bem que pensando bem, o jet ski já vai na água, então não tem problema pegar chuva. E agora vamos ter a última missão. Essa daqui deve ser de construir. Eu acho que ela vai ser tranquila, então vamos. Tá viajando construtor na área. Acho que pelo visto, sortudo foi o dono dessa casa aqui, porque ela vai receber uma reforminha muito especial. Primeiro eu vou trocar todo esse pedregulho aqui, ó, e colocar um tijolinho decente. Olha só que coisa bonita.
Já tá ficando muito melhor. Mas agora eu também tenho que trocar as escadas. Também colocar uma janelinha aqui, ó. O villager tava falando aqui, pedindo a janela. Vê se não faz cagada, hein? Não tá botando fé em mim, né? Pode ficar tranquilo. Até porque chegou a hora de mudar esse telhado aqui, ó. Não faz sentido ficar o telhado igual a todas as casas. Vamos ser diferentes. Estamos aqui pra inovar. Agora, pra finalizar a decoração, vamos tirar essa tocha daqui e colocar o lampião, pra ficar mais futurista. A parte de dentro também. E agora, só as folhas pra finalizar. Agora sim, eu acho que eu já posso dizer que é a casa mais bonita da vila. Tá viajando? Finalizou a missão de construção. E dá uma olhadinha só. Pelo visto, eu consegui a minha super caminhonete. O meu carro fantástico. O melhor carro de todos. Eu não vejo a hora. Eu já quero andar muito nele. Porque esse carro, ele é o mais legal. A Aninha tem aquele rosa. E o Loppers também tem o laranja dele. Ele tem várias cores. Então, finalmente, eu consegui ter o meu carro. Aí eu já vou até pintar ele. Porque eu sou todo colorido. Então, cada vez... veículo pode ser de uma cor. Deixa eu colocar aqui. Prontinho. Verde escuro. O que, que vocês estão achando dessas cores, hein? Eu pintei de verde escuro. Também pintei... de rosa. De rosa não, porquinho. Você não tá valendo. Pintei. Eu acho que isso aqui é ciano. É tipo um azul com verde. Também tem roxo. Azul, que é o jet ski. E amarelo. E meu carrinho de compra? Eu ia falar que era preto. Eu cliquei e pintei de verde sem querer. Mas tá tudo bem. Eu vou até colocar de volta aqui pra não pintar as coisas erradas. Porque agora eu quero testar a minha caminhonete. Esqueci da gasolina de novo. Abastecendo um pouquinho. E agora sim. Vai. Ela também dá pra empinar. Com a caminhonete dá pra fazer tudo. Olha só que maneiro. 3, 2, 1. Ela é muito rápida. E com ela, eu também posso escalar tudo. Um bloco... pera lá, que tem que ser aqui, ó. Um bloco por vez. E eu posso subir infinito. Eu só espero que o pneu não fure. Vai, ela tem muito espaço aqui dentro também. Além disso, a caminhonete, ela tem tanto espaço. E eu ainda posso subir aqui atrás. Olha só que maneiro. Mas daí eu preciso de alguém pra dirigir, né? Será que vocês não querem dirigir aqui pra mim, não? É muito legal ficar aqui atrás, porque você fica com o vento todo na cara. Mas tudo bem. Vamos guardar a caminhonete aqui, porque finalmente a minha garagem tá cheia de veículo. E tudo isso graças a vocês que me ajudaram. Muito obrigado, hein? E lembrando, quem fica até o final tem que se inscrever no canal. Tchau!